Como é que estamos, meu puto? Estamos bem aqui. Okay? Oi, cala. É pá, um bocado nervoso, né? Fronte. Eu é que tinha que estar nervoso, mas tu é que és a lenda aqui, mano. Eu sou um noob. A traiar, dá para atraiar, <laughs> para atraiar, Sandrinho! Para de disto, pá! Houve um dia que a minha mãe e a minha irmã foram às compras, né E chamaram-me para ir ah. no Clombo E disse: Sim. Não, vou ficar a jogar Fortnite. Ela chega a casa, okay. tipo, com uma foto de todos da casa dos youtubers. Contigo, incluindo. Aí eu chorei, mano. Chorei, mano. Sim. Porquê que não me fui, é mano? Assim. Mas agora, olha lá, agora por teres ficado a jogar Fortnite e teres chegado até aqui, agora és o rei do Fortnite. E estamos a jogar, mano, estás a perceber? Agora posso fazer inveja na minha irmã? Estou a jogar com o Anza. <laughs> ah, pois é, e uma foto, uma foto está ali, mas e jogar mesmo? E ah, ah, jogar, ah. criar memórias? Já foi, mano. Oi? Oi? Já foi? Fui jogar? Fui? Br já tens uma kill, já tens uma kill. Não, não é, não é, mano, não era é um Por isso é que eu matei. Por isso é que eu matei, caralho. Ah, posso Eu fui. Um ah, foda-se, não! Ai. Anda cá, filha da puta, anda cá. <laughs> tô todo lagado mano. Olha! Ah, ok. Para, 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 para. Não, para, não, não, ele não vai parar, ele é não vai parar. Sniper. Ele é stream sniper, mano, eu acho. Mata -me, ah, no mesmo Oh, filha da puta! Anda cá, caralho! Foda-se, somos cegos como a pizza! Olha, fodiu, estás a ver? Somos cegos como a caralho, os dois! Espera lá. Ainda estou a ver isto, mano. Curar. Estou a 5 de HP, calma lá meu Sandrinho Bora, a vez de gado, vez de gado Filha da puta Eu sabia mano, foi o anónimo ainda por cima Jesus, tens quase a minha altura, bro. eu tenho 1,81m Tu vais sei, ser um já, gigante Já, te, já te disseram uh, que tu eras menor Que eras um anão Tu aceitas isso? Não Sinceramente? Não bro, é assim, depende de que zona do corpo estiverem a falar <laughs> Isso não se chama anão mano Isso tem é outro nome que eu não quero Como citar. Mas é que tu sabes isso? Ei! Uh... Olha aqui, olha aqui! Vê se me vês, vê se me vês! Aqui em cima, aqui, Não me Ui, vi! Olha ah, é que eu gasto, tá ligado! Ui! Creque! Ah, outro! O <laughs> outro! Atrás, atrás, nas costas, nas costas, nas costas! Vai descer! Deixa eu ver aparecer! Olha uma chapada! Tá em cima, tá em cima! Tenho que me curar! Bato aqui, bato aqui! Ele vai ser aqui, vai ser aqui, vai ser aqui! Ai, atrás! Ai, -me. Estamos encurralados, mano! Vou matar isto! Matei este. Vou morrer. Calma. Vou morrer, Sandrinho. Eu pus uma torre. Matou outro? a turret, bro. A turret live até pedir Acho que um gajo é, um gajo mata, mano. Acho que é. Oh, oh pimba! Toma lá disto! Pensou. É calma. Ai, Bora, já tá. Olha. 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 Oi. Olha. Mas vou. Vai bem. Eu vi passos, estou a vi passos. Oi, ah, calma, isto aqui está chill. Se morrermos, olha, morremos. Morremos, na stress. Olha, oh, tem aqui, tem que tem aqui, estou aqui, estou aqui. São dois, d 60 Whites, Whites, Whites. Está na vida. Bora, puxa agora, ai, caroces. É o filho da puta do voto, caralho. É o. Olha, podes pode é? me dar o um escudo? Não, não, matei. Pega, pega. Tá aqui, bora, bora. Brilhão. Olha, onde é que está sniper? Ah, eu dropei-a. Ah, mas Falar no fundo, né? Cabra? Eu dropei-a para aqui. Ai, não, ainda tenho, ainda tenho. Tá aqui, toma. Senhor, senhor antes, deixa me o scam, né? Da pump. Está oh, aqui, ó, oh, vamos netar, tá? 3, 2, 1, está aqui. Ah, filho! Isto aqui é preciso também das snipadas, né? Ui ui, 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 Mas isto são bots? 105? 105? A outra atrás da árvore acho eu. Não, não há. Ó, puta uh, quer dizer. Ya, ya, ya. Quer dizer. Estar no carro. Vai jogar, vai jogar. Não. O gajo está ali, o gajo está ali, o gajo está ali no carro, olha. I'm going. Não Pensei que isto tinha bullet decay, man. Já sabemos este tinha um bullet dica. Olha o carro ali, já o viste? Já, já, já Fred, né? Já. Ei, o gajo está a fechar, cagão. Sei um gajo é bom de sniper, que eu fiquei na calha estão-se ao chartar, estão-se ao chartar Gente! Estão-os ao Richard, estão aqui à esquerda! 15 Aqui! São dois aqui, dois aqui, dois aqui, dois aqui! Não, não, eu já matei um, é só um, é só um! Não, tens mais, tens outro, tens outro, tens outro, tens mais, dois aqui, dois aqui Ah já vi! Ai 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 ai-ci, temos Xi Todo partido, literalmente PUM Temos mais outro PUM Que tal? Uau, o Ora rouba o Sandro Pegas isto Pegas isto GG Tem um gajo tipo na minha live Sim Um gajo que mano Só que ele comentou tipo uma cena má e agora está banido mano E queres que eu lhe dê um ban né? Não, não uh, Tipo está banido, estás a ver né? Sim Tá bem, que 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 gajo. Ai, é é é Cayman. Não, é não, não, não isso, não existe no meu vocabulário. Achas? o é que man. eu tenho É Cayman, confia em mim. Ai, morri, morri. Ó, Tu a vida. Ó, ó. Como é que morreste Como é que isso aconteceu? A, são, são gajos São, oh, ya, são gajos Mas como é que tu não dizes Kayman? Tu és invisível, bro. Não sabes. Queres, queres, queres medkit? Não, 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 não preciso. Quer dizer, já, por sim, sim da cá. Espera. Muito obrigado. Imagina, mas quem, mano? Tipo quem, a beira da essa palavra, mano. Esse gajo está a chitar, bro. Esse gajo está a chitar. Está, não está? O, gajo... o gajo também me deu a grande arranjada. O gajo está a chitar, bro. É o Pedro Griffin. É <laughs> o Pedro, what the hell? Anda cá, Pedro. Ele está aí. Tenho quase certeza que não é Pedro. Volta. Grande Pedro. Pedro. Olha, não há, shield, não há Shields aí. <laughs> não há shield, <laughs> Eu nem estou com 4 um na vega. Aí, ó, é, é, foi, oh, foi, não me das. Vega, sabia onde eu crias. Eu já que não sabias o é que era shield Ok, vamos aqui. Este, okay. aqui em cima. Crias, crias. Fugir, caramba, fugir. Miss click, miss click, miss click. Foi miss click. Está lá mais, está lá mais. Pum! Aí, como é que eu falo este tiro, mano? Isso também Está mesmo Olha, olha, morri, morri. É Output mano Onde é que eu estou a levar, caralho? Ei. Ei, ela é da, da puta que pariu. Morri! Want, want, morri! Não morreste nada, estás a dar bait. 200! Está aqui um gajo de mame na frente! Ei, bro, rushou-me, rushou-me aqui. Sandrinho? Ei, não não finis, por favor. Morreu, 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 morreu. Nice, vou estar rez. Chega-te para não. cá, chega-te para cá, senão ele pode matar. Okay. cura. Tu, cura Toma uma, toma uma e toma um kit, já. O gajo aqui! Ai ai o gajo é bom, o gajo é bom. Fónix já me deu é. uma chapada. Ai, o gajo é bom mesmo, Fónix. gajo não brinquei serviço? Ele está tá ali, ele está ali, ele está ali. Será que ele é hacker? dei lhe 110, 110, 110 sente 10. Beijado, beijo, bro. Beijado. Acho que estás a partir isto? Só, só, só. Russo-me, rochou-me, rouchame-me! Tá lá, tá lá, tá lá, Sandrinho. Dei nó com tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, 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 aqui. Calma. Vai, meu filho. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. um. te Não, precisava de gancho. Tem um gancho, tem um gancho. Eu drop, eu drop, pega. Cuidado, eu vou morrer, Sandrinho. Foi um prazer conhecer-te. Não vais não, não vais não. Oh my god! Matei-o! És o rei, bro! Não te cansas tipo de ser o rei! Não! Jesus! Obrigado! Não NETAKE! Na minha cordinha! Oh foda-se! então não morras! Não podes morrer! Pois eu acho que... Morri! WHUT!! UNTE! É, é só lhes é parares aqui de longe, ele está um tiro! Ele está um tiro e está no aberto! Cara, a ir, a ir, a ir, a é só Essas parares! Espera! Ele está um tiro! Bora, eu confio em ti, Ant! Não o vejo, não o vejo! Então vem rápido, vem rápido, dá-me pressa! Oh, a zona está a, a vir, caralho! Ó, oh, ele, vai, ele vai te puxar, ou então a Mete aqui nesta pedra, não? Fazer a zona, mano! Ah, já, yeah, ele vai te. Puxar. Olha! Deixa o telho, dei 110, deixa o Se quiseres pegar o luz, se quiseres! Está aqui o luz. Saki aqui, Kitsch, isso Aí, a tu matas, mano. Aí, pera. Bora, tu matas os dois, matas os dois. Mete invisível, podes pôr invisível. Oh my god! Ah. Dei knock não, bro, dei knock não. Estavas sozinho, Sandrinho. Ei, my bad, nah, my bad, mano. Estavas sozinho, bro. Era bem, mano, era bem, olha. Ficámos em terceiro. Em terceiro não está mal, mano. Oh my god, estou platina. Estás plat, estás a ver, bro. Fogo. Já sou por agora. Foi um bom tiro, foi um bom tiro. Só para ser Diz-me, diz-me, diz-me. Só naquela, não queres adicionar aí Discord? Tipo só naquela? Claro, então peraí, não é que. Já, já te bandei comigo? Ya. Yeah. Só naquela. Então, Olha, o Xedric está no teu. Ó. Oh. O Xedric está tá no teu server. Está no Discord. Já. Yeah. Olha, bons joguinhos, man. obrigadão pelos jogos. Obrigado, filho. Oh, não desistas, oh, man. Brincadeiras à parte, tens muito talento, tens muita skill. E dá gosto, man. Dá gosto ver-te jogar, hein Obrigadão, man. Vou stream também. Bora lá caralho. Obrigado, para ti também, hein, mano. Grande abraço, Sandrinho. Grande abraço. Obrigado. Dá, mano. Dá lá. Vá, tchau. tchau. Oi, Ei, eu sei no meio, mano.